crying, it's a sign of the times. Welcome to the final show. Hope you're wearing your best clothes. You can bright the door on the way to the sky. You look pretty good down here, but you are really. We never lied, we've been here before. Why are we always stuck and running from the bullets? The bullets. Just stop your crying, it's a sign of the times. We gotta get away from here. We gotta get away from here. Grande som, Bárbara, grande som. Dininho. Ah, eu tive que me levantar. Ai, sério? A força que vocês deram a esta música deixou-me motivado, entusiasmado. Não posso apontar nada a nenhum de vocês. Os meus parabéns. Têm vozes muito especiais os três. Acreditem que sim. Eu escolheria o Simão. Obrigada, Dininho. Cuca. Em primeiro lugar, parabéns. Isto foi um momento muito bom. Simão, eu tenho um autógrafo do Simão, eu admiro muito o Simão. Ele tem uma grande garra. Mas eu fiquei boquiaberta com o que a Sofia fez aqui hoje. Obrigada. Carlão. Foi brutal, foi simplesmente brutal. Eu acho que esta é a equipa da Bárbara mais forte. Claramente estas vozes mereciam passar todas, mas não dá para passar em todas. Portanto, olha, não sei como é que vais descalçar essa bota. Parabéns aos três, foi mesmo algo muito especial. Para mim e nas provas cegas foi o Simão. Obrigada, Carlão. Obrigada. Ai, agora é que vão ser elas. Bárbara, o Carlão disse que tinhas de descalçar uma bota. Trouxeste bota ou sapatos? A bota. Bota, Carlão, bem observado. E agora decida. Ora bem, as competições onde há um prémio, onde alguém ganha alguma coisa, são sempre um bocadinho injustas. Quem é que merece mais ou quem é que merece menos? Isso é muito difícil de quantificar ou de dizer. Portanto, há sempre uma certa injustiça numa competição. Mas eu também tenho uma teoria que as pessoas, quando ganham, é porque também precisavam de ganhar e aquilo faz sentido na vida daquela pessoa naquele momento. E nas outras pessoas não faz também por alguma razão. Eu acho que tudo encaixa. Foi uma batalha muito renhida, muito boa. E eu quero que tenham isso no vosso corpo e na vossa cabeça. Que é, olha, eu arrasei hoje. Arrasaram tudo. E portanto, esta noite eu vou ficar
seja o que Deus quiser. Eu vou ficar com o Simão. Parabéns, Simão. Parabéns, Simão. Pode escrever, hein, Simão? Pode escrever. Obrigada, tchau. Parabéns. Sinto-me muito feliz, estou muito feliz por onde cheguei. E também um bocado triste, porque não podem passar todos. Adoro-me. É a ti. Parabéns. A felicidade do Simão e da sua família não apaga a dificuldade de nos despedirmos da Sofia e da Maria. Eu acho que fiz um bom trabalho. E acho que a Bárbara deve estar orgulhosa também. E gostei muito de estar aqui hoje. Chegar até aqui já foi muito bom. E tu, Maria? O que é que decoraste tudo aquilo que ouviste? O que é que ficou gravado? Olha, tatuado. Nós temos vozes incríveis, nós somos maravilhosas e que elas estão muito orgulhosas de nós. É isso Sim. mesmo. E então estão para casa orgulhosas de vocês, não é? Sim. Um aplauso para Sofia e para a Maria. Amor! Batalha muito renhida. Acho que foi a batalha que eu senti mais que era injusto nesta fase separar-nos destas vozes tão cedo. Vozes muito promissoras, vozes que tinham ainda coisas para aprender e coisas a mostrar. Mas o programa é mesmo assim.